Não importa o que você faça, é difícil controlar o suor do seu corpo? Desodorantes e roupas frescas não são suficientes para mantê-lo seco e confiante? Talvez isso seja hiperidrose. A hiperidrose é o suor excessivo. Isso acarreta muitos desconfortos sociais. Se você está sempre preocupado em escolher as roupas que disfarçam manchas de umidade ou tem a constante impressão de que está cheirando mal, esse pode ser o seu caso. Como a sudorese excessiva afeta cerca de apenas 3% da população mundial, a maioria dos antitranspirantes do mercado não atende à necessidade que essa condição específica gera. Pensando nisso, então, o antitranspirante Odaban foi fabricado com as mais novas tecnologias do mercado de cosméticos internacional e está disponível também no Brasil. O Odaban pode ser aplicado em qualquer parte do corpo e não há contraindicação para o uso de outros desodorantes ou perfumes ao mesmo tempo. O resultado é perceptível em média nas primeiras aplicações. Interessante, não é? Para todas as informações completas, acesse o link listado na descrição desse vídeo. Aproveite para compartilhar a sua experiência com a hiperidrose nos comentários. Obrigada pela companhia. Eu sou a Rafaela Amaral e a gente se vê no próximo vídeo.